os escribas murmuravam, os soldados criticavam, zombando do meu Jesus. Ele salvou tanta gente, dizendo ser inocente, porque não desce da cruz. Se Jesus nesse momento contemplasse o firmamento e pedisse para Deus, destruía num segundo essa gente e o próprio mundo, só poupava os que eram seus. Destruía num segundo essa gente e o próprio mundo, só poupava os que eram seus. Mas sofreu tudo calado num madeiro pendurado, como qualquer malfeitor, para que seu sofrimento servisse de mandamento ao perdido pecador. Se Jesus não suportasse aquela cruz e deixasse de cumprir sua missão, mas enfim tudo foi feito para termos o direito na eterna salvação. Mas enfim tudo foi feito para termos o direito na eterna salvação. De repente avistei uma igreja e entrei para observação. Vi um povo orando, de joelhos clamando, com imenso fervor. Logo então percebi que de novo eu nasci neste lar de amor. Eu queria voltar, mas veio me abraçar um prezado irmão. Perguntou-me contente se eu queria ser crente, apertando minha mão. Meditei um instante, depois confiante aceitei ao Senhor. Levantei minha mão, dando confirmação, atendendo ao pastor. Encontrei santidade, o amor e a verdade eu jamais tinha visto. Hoje sou um cristão, conto com a proteção do Senhor Jesus Cristo. Hoje sou bem feliz, a minha alma bendiz o meu certo destino. Este meu testemunho escrevi com meu punho e contei neste hino. Eu queria voltar, mas veio me abraçar um prezado irmão. Perguntou-me contente se eu queria ser crente, apertando minha mão. Meditei um instante, depois confiante aceitei ao Senhor. Levantei minha mão, dando confirmação, atendendo ao pastor.
adianta esse inútil sacrifício? Para que serve a procura sempre vão? Se contamina tua alma com o vício que só agrada ao teu próprio coração. E que te serve procurar achar abrigo em coisas fúteis que não vão adiantar? Se Jesus Cristo é sempre o melhor amigo e tu demoras ir à frente e o aceitar, venha Cristo, eu insisto, não demora, vem agora. Não adianta fazer tanta penitência, pagar tributo pelo mal que praticaste. Se algum dia vai pesar na consciência que as coisas certas no caminho abandonar. O tempo passa e a velhice vem chegando. Não busca Deus, não procuras compreender que se quiseres voltar atrás chorando será bem tarde para se arrepender. Venha Cristo, eu insisto, não demora, vem agora. Venha depressa que as portas estão abertas para as pessoas que quiserem nela entrar. Jesus em breve e os fiéis estão alerta para sorrindo com o Senhor se encontrar. Não entardeça qual nos tempos de Noé, que falava mas ninguém deu atenção. Mas agora basta apenas pela fé, pois Jesus Cristo nos concede a salvação. Venha Cristo, eu insisto, não demora, vem agora. Eu irei por todo mundo dizendo a cada segundo que Jesus é o Salvador, que morreu em uma cruz para que houvesse luz neste mundo de horror. Oh meu Jesus, quanta bondade ao céu nos conduz por piedade. Manjares e oferta, a entrada estava incerta na celestial mansão. Mas Jesus ofereceu-se para quem que nele cresce ganharia a salvação. Oh meu Jesus, quanta bondade ao céu nos conduz por piedade. O seu jugo é suave, qualquer um conduz a chave que o leva para Deus. Basta crer somente nele, seguir os exemplos dele e os mandamentos seus. Oh meu Jesus, quanta bondade ao céu nos conduz por piedade. Quero saber quem eu fui,
só quero saber quem eu sou. Depois que eu tenho Jesus, minha vida só melhorou. Do meu passado tristonho, não quero jamais me lembrar. Nos hinos que hoje componho, procuro a verdade expressar. Falando de Jesus Cristo, do seu amor sem igual, que nunca no mundo foi visto na passagem terrial. Não quero saber quem eu fui, só quero saber quem eu sou. Depois que tenho Jesus, minha vida só melhorou. Quem me conheceu no passado, duvida do que hoje sou. Por Cristo eu fui transformado, do mundo Jesus me salvou. Eu sei que eu não mereço tamanha bênção de amor. Agora com fé reconheço que Cristo é meu Salvador. Quero saber quem eu fui, só quero saber quem eu sou. Depois que tenho Jesus, minha vida só melhorou. Eu sei que está preparado o meu lugar lá no céu, que por Jesus foi comprado, por tudo que ele sofreu. Não posso então procurar prazeres que passam em vão, se só Cristo pode mostrar o caminho da salvação. Sabemos o que fazemos, porém meu Deus sabe o que faz. Eu não reclamo porque não deu certo, Jesus está perto e me dará paz. Eu bem conheço o exemplo de Jó, reduzido ao pó o que possuía. Porém meu Deus tudo restaurou, multiplicou o que lhe pertencia. Também conheço que Daniel, um moço fiel, em Deus confiou. Foi atirado entre os leões, suas orações Jeová escutou. Nós não sabemos o que fazemos, porém meu Deus sabe o que faz. Eu não reclamo porque não deu certo, Jesus está perto e me dará paz. Eu bem conheço que Abraão, pela própria mão, o filho ofertou. Não foi preciso Isaac imolar, pois em seu lugar um cordeiro avistou. Também conheço tantos heróis, igualmente a nós que temos Jesus. Na grande luta iremos triunfar, sem nos afastar do caminho da luz. Sendo provado é porque foi descuidado na palavra do Senhor.
Deus não deseja ver os seus filhos sofrendo, nem tampouco padecendo, porque ele é amor. Quando eu penso que também fui castigado, quando eu vivi errado nesse mundo de ilusão, hoje cantando eu concluo aos pouquinhos que segui outros caminhos, mas só Cristo é salvação. A vida é mesmo assim, creio na realidade. Quando eu semeava vento, só colhia tempestade. Quando eu vejo uma igreja que não ora, que não clama, não implora a presença de Jesus, que vai pregando a mensagem diferente, que convence algum crente, mas bom fruto não produz. Quando eu penso que a Bíblia nos ensina a seguir a sã doutrina que exorta o pecador, fico contente e vou seguindo a linha reta, pois a minha entrada é certa no descanso do Senhor. A vida é mesmo assim, tenho paz no coração, pois conto com Jesus Cristo, o Senhor da salvação. Por favor, queira me ouvir. Inclina
ensina os teus ouvidos, escuta minha oração, atende os meus pedidos, que faço de coração. Que suba a tua presença, o que estou te pedindo, por tua bondade imensa, sei que estás me ouvindo. O erguer de minhas mãos são meus agradecimentos, acendo das petições, cantados em vez de lamento. Minha boca, não deixando o mal falar, é melhor palavra pouca do que bastante errar. Não deixe meu coração desviar-se para o mal, ampara-me com tua mão, teu amor sem igual. Continuarei sempre orando por quem não quer te ouvir. Com fé estou esperando o dia em que hás de vir. Porque sim, Senhor Deus, eu fitarei meu olhar, guiando os dias meus até contigo ir morar. Meu Deus, por que me desprezastes? Pensava eu nas horas de aflições, me esquecendo do grande sofrimento que entre dores e tormentos meu Jesus na cruz sofreu. Meu Deus, perdoa minha fraqueza, se blasfemei um dia contra ti. Eu fui perdido e agora convertido por teu amor que me comoveu. Senhor, tem piedade, eu clamo por caridade e não por merecimento. Sou um pobre pecador, preciso do teu amor, como a vida do alimento. Ó Senhor, eu sou fraquinho e não sei andar sozinho sem a tua proteção. Meu Deus, vem ajudar-me, com amor vem amparar, estendendo a tua mão.
presentes, vou partir agora. Deixo com vocês só recordação. Hoje finalmente chegou minha hora. Irei aguardar o meu galardão. Meus irmãos amados, sigo bem contente. Espero por vós lá junto de Deus. Sigam a palavra como fiéis crentes. Nos encontraremos um dia nos céus. Nos belos exemplos que a Bíblia diz, todos que vencerem qualquer provação terão vida eterna no lindo país. Meus irmãos queridos, seguirei em paz, levando a certeza que verei Jesus. Deixo esse mundo de tristeza e ai, irei descansar onde há riso e luz. Ao meu coração é concedida por Deus pra ser contada em canção que transmite a mensagem e oferece a passagem pra eterna salvação. Inspira, inspira, ó Deus, ajuda-me a compor, falando de tua glória, cantando teu grande amor. Deus ofertou-me esse dom de mais um hino compor, para exaltar sua glória, engrandecer seu amor, o qual nos legou Jesus para morrer naquela cruz pelo povo pecador. Inspira, inspira, ó Deus, ajuda-me a compor, falando de tua glória, cantando teu grande amor. Alguém que está me ouvindo e não tem entendimento, saiba que Cristo é longânimo, mas vem a qualquer momento. Diz as santas escrituras que Deus quer que as criaturas cheguem ao arrependimento. Inspira, inspira, ó Deus, ajuda-me a compor, falando de tua glória, cantando
de amor. Thank you.